Boa tarde, boa tarde. Estamos de volta, todos, ó. Psiu. Ei, avisa aí, avisa que já estamos de volta. E enquanto isso, né, enquanto eu estava aqui, ó, o que aconteceu, ó. Psiu. Vocês estão lembrados disso aqui? Isso aqui era o brinde de vocês. Era, exatamente, era. Não é mais, porque, ó. Psiu. Não deu tempo chegar a vocês, gente. Não deu tempo, tá bom? Não deu tempo, vocês têm que se contentar aí em somente colocar aquela carinha de choro, porque a tia Cátia comeu todo o chocolate de vocês. Então, e também a Daiane, viu? Ela tá colocando a culpa aqui também na outra aqui. Ela e a Daiane, mas foi mais ela que eu estava vendo, tá bom? Vou logo dizer para vocês aí, então se contente aí. Questão de número 9. Lembrando, galera, que nós paramos na questão de número 8, não foi assim? E agora nós vamos para a questão de número 9. Segue o mesmo raciocínio. Um número natural. Nós temos um número natural aqui. 8 vezes 5 elevado a k, ele tem 24 divisores. Se ele tem 24 divisores, ele pergunta qual é o valor de k. Lembra o que foi que eu disse na questão de número 8? Que nós só podemos aplicar a lei do expoente quando os fatores forem primos. Então, a mesma coisa para cá, ó. Observa aqui, gente. Esse rapazinho aqui, ele não é primo. Então, nós temos que fatorá-lo. Fatorando 8, eu vou fazer bem aqui, ó. 8 fatorado é 2 elevado a 3. Então, aqui vai ficar 2 elevado a 3 vezes 5 elevado a k. Então ele tem 24 divisores. Pronto. Fatorado, aí nós podemos aplicar a lei do expoente. Aplicando a lei do expoente, que disse que eu devo acrescentar uma unidade a cada expoente, fica 4 ali. E agora divide, ó. Ei. 24 dividido por 4 está igual a 6. Como aqui eu teria que acrescentar, tenho que acrescentar uma unidade, diminui um aqui, 5. Então, k é igual a 5. Certo, gente? Lembrando aqui, o que foi feito? Esse 8 aqui, ele é composto. A lei do expoente só é para números primos, para fatores primos. Como ele é composto, o que que eu fiz? Ó, fatorei o 8, ficou 2 elevado a 3. Então, 8 eu coloquei 2 elevado a 3, e aí segue o que vocês já têm visto aqui desde o início. Muito bem, galera. Agora, questão de número 10. Questão de número 10. Qual é o número com 15 divisores que admite apenas 2 e 3 como fatores primos? O que que ele está dizendo isso, gente? Ó. Que ele quer saber qual é o número que tem apenas 2 e 3 como fatores. Fatores, o que são fatores? Ó, esses númerozinhos aqui de baixo nós chamamos de base. E ele tem 15 divisores. Então ele quer saber quais os expoentes daqui, ó. Certo? É aqui, ó. 2 vezes 3. Aí ele diz, qual é o maior? Existem dois, mas ele pergunta qual é o maior. Para isso, nós temos que nos lembrar da lei do expoente. Da lei do expoente. 15 não é 3 vezes 5? Então, o que foi que eu fiz aqui, ó? Voltando, o que foi que eu fiz? O que foi que eu fiz? Eu multipliquei 3 vezes 5 e encontrei 15. Para descer aquela setinha, eu não vou acrescentar 1, não é isso? Então, para ser esse expoente aqui, eu devo diminuir 1. Estou fazendo ao contrário, tá bom, gente? Operação inversa. Então, esse rapazinho aqui é quanto? Aqui pode ser quanto? 2. E aqui pode ser quanto? 4. Logo, os expoentes são 2 e 4. Essa é a resposta?
Não necessariamente. Vamos verificar. Porque ele pede, ele, na verdade, ele pergunta qual é o maior número. Então, ó, eu tenho expoentes 2 e 4 e fatores 2 e 3. Logo, pode ser 2 elevado a 2 vezes 3 elevado a 4, ou os expoentes são 2 e 3, não é? Aliás, os expoentes são 2 e 4 e os fatores 2 e 3. Então, pode ser 2 elevado a 4 e 3 elevado a 2. Invertendo a ordem. Por que tio só fez isso? Porque eu não sei qual dos dois, se é esse ou se é esse. Mas por que você tem que fazer isso? Para saber qual o maior dos dois. É por isso. Porque ele pergunta qual o maior. Eu já sei quais são os fatores, já sei quais são os expoentes. Só que eu não sei se o expoente 2 ele está no 2 aqui, ou, e o 4 está no 3, ou se ele está assim. Eu não sei se ele está nesse formato, ou se ele está nesse formato. Como é que nós sabemos? Vamos escrever esses números e saber qual é o maior dos dois. Aqui. Certo, eu vou repetir, tá bom, gente? Aguarda aí que eu vou repetir. Aqui, 4 vezes 81, que dá igual a 324. E aqui, 16 vezes 9, que dá igual a 144. Então, olha aqui, repetindo, todos vocês. Eu gosto sempre de fazer assim, ó. Eu, para que vocês tenham noção do que aconteceu, aí volta a explicação do início. Olha aqui, ó. A questão nos informa, a questão 10 nos informa que o número, que eu não sei, tem 15 divisores. E só admite 2 e 3 como fatores primos. O que é isso? O que ele quer nos dizer? Que ele só admite 2 ou 3. Pronto. E nós temos que descobrir os seus expoentes. Como é que nós fazemos para descobrir os expoentes? Nós vamos à quantidade de divisores. Vocês estão lembrados, gente, lá do início da aula que eu disse a vocês que para nós encontrarmos a quantidade de divisores, fatoro o número, escrevo ele em fatores primos, depois pego os expoentes, somo uma unidade, depois multiplico? Pronto. Então, quando eu encontro aqui 15, isso quer dizer que ele é o resultado da multiplicação, esse é o produto de dois números. Quais são esses números? 3 e 5. Feito isso, 3 e 5. Mas vocês se recordam aqui, ó. Olha aqui, vem para cá. Que para nós encontrarmos a lei do expoente, eu não tenho que acrescentar uma unidade? Então, para eu encontrar o expoente, eu devo diminuir uma unidade desses fatores aqui. Porque quando eu multipliquei, ele está, cada um deles estão acrescidos de uma unidade. Então, para nós encontrarmos os expoentes, eu devo diminuir um daqui e um daqui. Então, quando eu diminuo um daqui, aqui é 2 e aqui é 4. Esses dois números, 2 e 4, são os nossos expoentes. Pronto. Eu tenho os fatores 3 e 4, tenho 2 e 3, tenho os expoentes 2 e 4. O que é que eu faço agora? Vou encontrar qual é o maior dos números. 2 elevado a 2 vezes 3 elevado a 4. Multiplico, encontro 324. 2 elevado a 4 vezes 3 elevado a 2. Multiplico, encontro 144. Concluímos que o resultado é 324. Então, o número é 324. Beleza, gente? Então, observem que essa questão ela foi bem elaborada. Nós tivemos que desfazer a lei do expoente. Tivemos que vir de trás para frente mesmo, desfazendo a lei do expoente, até chegarmos ao nosso resultado de 324. Ok? Beleza? Seguindo, agora nós vamos para a aula de número 63. Aula de número 63. Aula 63, questão de número 1.
Diz o seguinte: o número cuja fatoração completa é igual a 2 vezes 3 vezes 5 é divisível pelos números abaixo, exceto. Então, nós temos um número aqui na primeira questão: 2 vezes 3 vezes 5. Ele quer saber, esse número aqui é divisível por qual? Vocês têm duas opções. Na verdade, ele quer saber, ele é divisível por 4 desses itens, exceto por 1. Aí vocês têm duas opções para resolverem essa questão. Uma dessa maneira que já está, ou encontrando esse número aqui. Que número é esse? 2 vezes 3, 6. 6 vezes 2, 30. Então, nosso número é 30. Aí nós vamos avaliar os itens. O item A, 2. 30 dá para dividir por 2? Dá. Então, esse aqui é ok. Dá para dividir. Olha o que ele quer, gente, ó. Exceto, ou seja, o único que não dá para dividir. Vamos para o item B. 6. 30 dá para dividir por 6? Dá. Resultado dá 15. Vamos para o item C. 15. 30 dá para dividir por 15? Dá. Dá 2. Então, é esse, tá certo. Item D, 18. 30 dá para dividir por 18, exato? Não dá, deixa resto. Se você dividir 30 por 18, isso aqui dá 1, 18, e sobra aqui 2 e 1, sobra 12. Ou seja, não dá divisão exata. Portanto, resposta correta aqui é o item D. Resposta correta, item D. Então, nós tivemos a questão de verificação de item. Ok, gente? Questãozinha rápida para nós apenas verificarmos item a item. Questão de número C, questão de número 2. Questão 2. Olha aqui. Diz o seguinte: eu leio aqui no meu porque eu não enxergo muito de longe, viu, gente? Eu não enxergo muito de longe, fica tudo embaçado para mim. Então, assim. Mas se está de óculos e não consegue enxergar, é porque meu óculos ele está meio embaçado. Assim, esses dias eu tenho que desembaçá-lo, tenho que trocá-lo e eu não consigo enxergar aqui de onde está o computador para mim. Então, eu tenho que acompanhar aqui. Acompanha aí, ó, no seu, na sua tela. O Colégio Militar do Rio de Janeiro promoverá, no início do próximo ano, um campeonato de xadrez entre os alunos do sexto ano do ensino fundamental. O torneio terá a seguinte regra: cada participante joga uma única vez contra cada um dos demais. Assim, o número de partidas depende do número de jogadores inscritos, conforme o quadro abaixo. Se houver 10 alunos inscritos, o número de partidas realizadas será um múltiplo de. Vamos colocar aqui, ó. Como ele coloca aí, gente? Presta atenção no quadro. Aqui, participantes. Aqui eu vou botar jogadores. Para nós entendermos a situação. E partidas. Pronto. Então ele diz que se houverem dois jogadores, uma partida. Se três jogadores, três partidas. Quatro jogadores, seis partidas. Cinco jogadores, 10 partidas. Seis jogadores, 15 partidas. Sete jogadores. Quem consegue já identificar sete jogadores? Enquanto eu apago aqui essa questão. Sete jogadores, nós teremos quantas partidas? Sete jogadores. Com sete jogadores, nós teremos quantas partidas? Com sete jogadores. Como é que funciona, gente? Observa, ó. Com três jogadores, eu tenho três jogadores, certo? Ó, três jogadores. Aqui eu tenho o Antônio, o Bernardo e o Carlos. Primeira partida. Só para que vocês entendam. Primeira partida, Antônio e Bernardo. Segunda partida, temos o Bernardo, o Antônio e o Carlos.
E a terceira partida, só para que vocês entendam, nós temos o Carlos e o Bernardo, com três, por isso que ele está dizendo que são três partidas. Com quatro, ó, com quatro jogadores, eu vou acrescentar aqui o Diego. Pronto. Então, agora, ó, eu vou mudar a ordem aqui. Então, eu tenho, falta o Antônio jogar com o Diego. Agora, na quarta partida, nós vamos jogar o Bernardo com o Carlos. Na quinta partida, o Bernardo com o Diego. E falta jogar só agora quem? O Diego ou o Carlos com o Diego. Por isso que são seis partidas. E assim você vai montando. Ah, só que eu preciso montar tudo isso? Não, gente. Observa a regrazinha aí que está acontecendo. Ó. Olha aqui. Ó. Quanto? Aumentou quanto? 2. Aumentou quanto? 5, não foi? Então o próximo vai aumentar quantos? Com 7. Vai aumentar quanto? 6. Então aqui vai para 21. Com 8 jogadores. Com 8 jogadores. Aumentar quanto? 7. Então vai para 28. Com 9 jogadores. Com 9 jogadores. Aumenta quanto? Aumenta 8. Portanto, vai para 36. E com 10 jogadores, o que ele pede? Aumenta 9. Vai para 45. Vixe, tio, mas não tem 45. Se houver 10 alunos inscritos, o número de partidas realizada será um múltiplo de 45 partidas. É um múltiplo de quanto? Múltiplo de? Então, questão de número 2 corresponde ao item D. Múltiplo de 9. É só porque somou 9 aqui? Não, gente. 45 múltiplo de 9. Então, nós determinamos aqui a lei de formação. Vai aumentando sempre. Vai aumentando os números naturais, beleza? Assim vocês façam e, como vocês observaram, nós encontramos facilmente o item D, ok? Questão de número 3. Questão 3. Segue questão 3. Questão 3 diz: a Copa do Mundo de Futebol, realizada a cada 4 anos, teve sua primeira edição em 1930. Somente nos anos de 1942 e 1946, o evento foi suspenso devido à Segunda Guerra Mundial. No entanto, desde 1950 até os dias de hoje, o evento ocorre sem interrupções temporais. Sabendo que a próxima competição será disputada no Catar, no ano de 2022, a edição dessa Copa do Mundo será a de número... Coloquem aí o item correto já no nosso chat. Eu vou beber uma águazinha aqui, enquanto vocês colocam o item correto no chat. Coloca o item correto no chat. Coloca aí, para que nós vejamos aí. Ele quer saber qual é a edição da Copa do Mundo que acontecerá no Catar, daqui a 2 anos. Então, eu já disse que não é Melissa Albuquerque, é Melissa de Fátima. Eu e o tio Mário, nós te batizamos de Melissa de Fátima, tá bom, Melissa? Você se identifica como Melissa de Fátima, tá certo? Ela colocou o quê? D, ela disse que é D. Será que é D, gente? Quem que concorda com a Melissa aí? Coloca aí no chat. Então vamos verificar se a Melissa de Fátima, ela está correta. Melissa Albuquerque, que quer ser chamada de Albuquerque, mas é Melissa de Fátima. Diz o seguinte. Então, né, observa o seguinte, galera, ó.
a Copa do Mundo, se ela tivesse ocorrido normalmente, seria de 1930, né? Ele diz a primeira em 1930, seria de 1930 até 2022. Isso aqui seria sem interrupções, sem interrupções. Ok? Só que, de acordo com a questão, houve duas paradas. Houveram duas paradas. Uma em 1942 e outra em 1946. Então, ela, duas edições deixaram de acontecer. Como é que nós devemos fazer essa questão? Bom, dentre as inúmeras saídas que vocês podem fazer, vocês podem ir contando uma a uma, que aí demora muito mais, e vocês podem se perder, esquecer de alguma. Vocês podem usar... Olha aqui, ó. Ei. Vocês estão lembrados dessa regrinha aqui? S21? Estão lembrados? S21? Para que eu uso essa regrinha aqui? S21? Quando é que nós devemos utilizar essa regrinha S21? Coloca aí, S21. Quando é que nós devemos utilizar a regrinha S21? Regrinha S21. Quando é que nós devemos utilizar a regrinha S21? Vai. Quando? Em que situação a regra S21 deve ser utilizada? Em qual momento? Quando eu estiver resolvendo uma questão, mas qual tipo de questão? Vai, coloca agora aí. Vai, S21, a resolução dessa questão passa por isso, tá bom? Passa por a ideia do S21. S21, como vocês já estão aí, já colocando no nosso chat, quando vocês querem descobrir números pares ou ímpares, não é isso? Quando vocês quiserem descobrir pares ou ímpares, vocês usam a regra S21, pronto. Ah, tio, quer dizer que eu vou usar a regra S21? Não. Vocês vão usar a extensão da regra S21. O que é a extensão da regra S21? É a regra SM1. O que é a regra SM1? É o subtrai, divide pelo múltiplo... e soma 1. Certo? Porque o que é que diz a regra S21? Subtrai, divide por 2 e soma 1. O que é que essa SM1? Subtrai, divide pelo múltiplo e soma 1. Por que que divide pelo múltiplo? Gente, a Copa do Mundo não acontece a cada 4 anos? A cada 4 anos, né? Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, né? A cada 4 anos... Então, se você usar a regra SM1, que seria nesse caso aqui, S41, você vai encontrar a quantidade de 1930 a 1922. Para tanto, primeira coisa, primeiro múltiplo, último múltiplo. Então, vamos aqui. Feita a explicação inicial, qual é o primeiro múltiplo de 4? Então, nós vamos em busca dos múltiplos... de 4. Qual é o primeiro múltiplo de 4 após 1932? Aliás, após 1930. Então, nós vamos contar de 1932 até... Qual é o último múltiplo aqui? Antes desse rapazinho, 2020. Pronto, agora faz o S41. Vou botar bem aqui, ó. Ei, S41, subtrai, divide por 4 e soma 1. Então, bora. Ei, subtrai 2020 menos 1932, isso dá igual a 88, dividido por 4, dá igual a 22, soma 1, 23. 23 quer dizer que é o item B, tio? Item B. Olha aqui. Ei, olha pra cá. O que foi que eu coloquei aqui? Olha aqui. Sem as interrupções. Quantas paradas houveram de acordo com a questão?
Quantas? Duas. A questão diz 1942, 1946. Aqui está sem as interrupções. Então, o que é que nós temos que fazer? Olha aqui, gente, ó. 23 menos 2, 21, que corresponde ao item D. Certo? Ok. Questãozinha, ó. Então, recapitulando aqui, brevemente, ó. De 1930 a 1922, sem interrupções, nós iríamos encontrar 23. Ah, tio, como é que o senhor sabe? Usando a regra SM1. Tio, quando é que eu vou usar essa regra? Sempre quando ele quiser números, múltiplos de um número. Por exemplo, ó, eu quero saber quantos múltiplos de 5 tem de 1 a 1 milhão. Você faz a regra S51. Se você quiser saber quantos múltiplos de 7 tem de 2 a 300, usa a regra S71. Múltiplos, se você quiser saber essa quantidade de múltiplos em uma sequência, SM1. Nessa aqui, eu usei a regra S41. Por que 4? Porque vai de 4 em 4 anos. Tá bom? Beleza? Então, primeiro e último. Não esquece disso, viu? Ei, não esquece. Tem que pegar o primeiro múltiplo de 4 e o último múltiplo de 4. Ah, tio, por que múltiplo de 4? Porque a Copa do Mundo ocorre a cada 4 anos. Se fosse a cada 5, primeiro múltiplo de 5, último múltiplo de 5. E assim, você corre para o abraço, subtrai, divide por 4, soma 1, 23. Ah, te dá 23, mas como tiveram duas paradas, nós temos que diminuir 2, dá igual a 21, item D. Show? Show, né, galera? Próxima questão, número 4. Questão 4. Questão 4. Olha aqui que eu acabei de descobrir. Questão 4 da aula 63. É a questão desafio da Kátia. Tá bom? É a questão desafio da Kátia. É a questão desafio da Kátia. É, a brinde da tia Kátia. Vou até deixar aqui. Eu vou até colocar, vou até deixar aqui, vou deixar para resolver ela só no final, viu? Vou resolver ela agora não. E a tia Kátia disse que só aceita quem tiver com os cálculos todos montados aí, tá bom? Ela não quer só o gabarito não, ela disse que quer os cálculos, porque ela gosta de esquentar os couro de vocês. Então, rapaz, eu não sabia que a tia Kátia era desse jeito. Não, é convivendo, né, que a gente vê que a pessoa, ela... Mas é assim mesmo, mas tá certo, tia Kátia. Tem que colocar mesmo quente, porque vocês estudam ainda mais. Então, essa, desafio da tia Kátia, a gente vai para depois. Vamos deixar ela aí guardadinha. Vamos deixar guardadinha. Esquece o chat, eu não quero ver nenhuma resposta da questão 4 no chat. Não é quem responder primeiro, não, viu? Não é quem responder primeiro, não. É quem responder correto. Aí, dentre os que responderem correto, ela vai sortear. Se você colocar no chat aí errado, ó, perdeu já, perdeu. Tchau, Feliz Natal, como você já sabe, né? Perdeu. Então, não é responder primeiro, é responder correto. Então, bora aqui para a questão 5. Diz, o professor de educação física montou um treino de corrida para os alunos Alfa e Bravo, ambos do segundo ano do ensino médio. De acordo com o treino, o aluno Alfa deve treinar a cada 2 dias, e o aluno Bravo, a cada 3 dias. Alfa começou a treinar no dia 1º de agosto, e Bravo no dia 2 de agosto. Sabendo que o mês de agosto tem 31 dias, o último dia em que correram juntos no mês de agosto foi... O último dia em que correram juntos no mês de agosto foi... Então, bora aqui. Bora para a questão de número 5. Questão 5, porque a questão 4 é a questão desafio da tia Kátia. Brinde da tia Kátia. Ah, tô resolvendo logo a 4. Esquece a 4, porque se tu resolver errado, a Kátia já corta o teu nome da lista dos participantes. Então, esquece.
Ah, tio, mas lá no final só vai resolver. Eu vou dar um tempinho para vocês, é óbvio, né? Questão aqui 5. Então nós temos a equipe Alfa, a equipe Alfa e a equipe Bravo. De acordo com o texto da questão, a equipe Alfa, ela começou a correr no dia 1º de agosto e a equipe Bravo no dia 3 de agosto, no dia 2 de agosto. A equipe Alfa, ela corre a cada 2 dias. Então isso aqui a cada 2 dias. E essa aqui a cada 3 dias. Aí a pergunta, qual foi o último dia do mês de agosto que elas correram juntas? Nós temos que encontrar o múltiplo comum delas, certo? Dessa situação. Então, para isso, vamos aqui, vocês podem fazer assim, gente, ó. Tem uma maneira bem prática de vocês resolverem isso aqui por meio do MMC. Mas como não foi apresentado ainda o MMC, o MDC para vocês, essa maneira que eu vou apresentar é baseada apenas em múltiplos, tá certo? Mas... se você já sabe o MMC, resolve pelo MMC com uma leve alteração. Mas eu não vou explicar por meio do MMC, porque o assunto que nós estamos estudando é múltiplos e divisores. Então aqui, começou no dia 1º. Dia 1º, a cada 2 dias. Então, 3, depois 5, depois 7, 9, 11, vai para o 13... o 15, o 17, deixa eu apagar aqui, 17, 19, 21, 23, 25, então, aqui vai 25, 27, 29 e 31, tá bom? Deixei alguns aqui. Agora, ó, a equipe Bravo, a cada 3 dias. Só que ela começou no dia 2. Então, 2. Aí o próximo, 5. O próximo vai 8. 11. Não é isso? Depois, 14. Aí vai correndo. Encontra o dia 23, 25. Opa. A cada 3 dias, aqui é 2. 26, 29, não vai para o próximo, ó, observa, parou aqui. Por quê? Se é a cada 3 dias, o próximo já iria entrar para o mês de setembro. Então, último dia que a equipe Bravo correu no mês de agosto foi dia 29. A pergunta é, qual foi o último dia do mês que as duas correram no mesmo dia? No dia... 29, correspondendo ao item D. Questãozinha muito bacana. Questão de número 6. Questão 6. 6. Diz o seguinte. Bruno é um aluno exemplar, mas estava com dificuldade em fazer a divisão de um número por 7. Então, seu amigo Rodrigo explicou, para saber se um número maior que 188 é divisível por 7, basta subtrair o dobro do valor do último algarismo do número original sem este algarismo. Se o resultado obtido é um múltiplo de 7, então o número original é divisível por 7. Também é possível, em caso de números muito grandes, repetir o processo até que o número obtido seja facilmente verificável como múltiplo de 7 ou não. Então, aqui nós temos o critério de divisibilidade por 7. Gente, normalmente, nós não trabalhamos o critério de divisibilidade por 7, porque lembrar do critério de divisibilidade é mais difícil do que você dividir por 7. Então, nós não explicamos o critério de divisibilidade por 7, porque é mais fácil você dividir por 7 do que você lembrar desse critério, tá bom? Então, quando é que eu vou usar o critério de divisibilidade? Como é que eu vou saber se o número é divisível por 7? Divide por 7. Porque, para lembrar do critério, está aqui, ele acaba de explicar...
você vai ter que, você vai seguir vários processos e o aluno acaba se perdendo, tá certo? Então, por isso que nós não trabalhamos a divisibilidade por 7. Rodrigo perguntou a Bruno se os números 37.625 e 12.530 são divisíveis por 7. Sugeriu ainda que, se não tivesse entendido a regra de divisibilidade, fizesse a divisão. Sabendo que Bruno respondeu corretamente, a alternativa que corresponde à resposta a essa resposta é... Então, nós vamos dividir por 7, tá certo, gente? Ó, quando você efetuar a divisão de 37.625 por 7, quando você efetuar essa divisão, você vai encontrar 5.375. Então, é divisível, tá bom? Não dá uma divisão... Ah, tio, como é que o senhor fez? Divide normal por 7, beleza? Ok? E o próximo, 12.530. Por 7 dá 1.790. Então, observamos que os dois são divisíveis. 1.790. São divisíveis. Então, os dois números são divisíveis por 7, correspondendo à alternativa E. Então, nós não usamos o critério de divisibilidade por 7. Nós, aqui, eu dividi por 7 logo. Certo? E assim vocês devem fazer quando estiverem diante de uma questão em que precisarem dividir por 7. Não precisa se recordar do critério da divisibilidade por 7. É mais fácil você dividir. Questão 7. Diz: um número de 3 algarismos possui as seguintes características. O número de 3 algarismos possui a seguinte característica. Diz, primeira, o seu antecessor é um múltiplo de 10. O seu antecessor é um múltiplo de 10. Segunda, se dividirmos os algarismos das dezenas por 3, obtemos quociente 2 e resto 1. E terceira característica, invertendo a posição do algarismo das unidades com o algarismo das centenas, obtemos um número múltiplo de 5. Então, vamos analisar os itens. Na primeira característica do número, ele diz que o antecessor é um múltiplo de 10. Lembrando que o número, para ser múltiplo de 10, tem que terminar em 0. Então, no item A, nós já descartamos, porque o antecessor de 550 é 549. Está descartado. Nós também descartamos o item C, porque o antecessor é 569. E também devemos descartar o item E, porque o antecessor é 578. Então, só pela primeira característica, nós descartamos o item A, o item C e o item E. Beleza? Só por conta da primeira característica. Vamos para a segunda característica, que diz: se dividirmos o algarismo das dezenas por 3, obtemos quociente 2 e resto 1. Só nos resta agora o item B, que é 551, e o item D, que é 571. Aí ele diz: se nós dividirmos o algarismo das dezenas por 3, obtemos quociente 2 e resto 1. Então, vamos fazer isso. Unidade, dezena, centena. Unidade, dezena, centena. Então, vamos dividir. 5 por 3 dá 1 e sobra 2. Não, ele disse que dá quociente. Quociente 2. Lembrando, dividendo, divisor, quociente e resto. Ó, o quociente aqui deu 1. Então, já não é esse rapazinho aqui. Só nos resta a alternativa B. Vamos só verificar aqui. 7 dividido por 3 dá 2, 6 e sobra 1. Quociente 2, resto 1. Fechou de acordo com o que ele pede. Então, resposta correta, alternativa D. Sétima questão, alternativa D. E vamos para a oitava questão. Oitava. Diz:
Diz: um determinado número é composto de três algarismos. O algarismo das unidades é 2 e o das centenas é 5. Marque a opção que representa a soma dos possíveis valores que pode assumir o algarismo das dezenas para que esse número seja divisível por 3. Então, vamos escrever aqui o número. Questão de número 8. Ele diz: um número de 3 algarismos em que ele diz que as unidades é 2 e a centena é 5. E ele quer que esse número seja divisível por 5, por 3. Quais os possíveis valores que nós podemos colocar aqui? Qual a soma dos possíveis valores? Lembrando, critério de divisibilidade por 3, a soma dos algarismos deve ser um número divisível por 3. Então, vamos somar aqui, Vamos somar. Somando 2 mais 5, dá 7. Vamos encontrar os números que somado com 7 vai ser divisível por 3. Qual valorzinho eu posso colocar aqui? Eu vou em busca dos múltiplos de 3. Então, observa. Ei, 7. Qual o próximo múltiplo de 3 após o 7? 2. 7 mais 9. 7 mais 2. 9, que é múltiplo de 3. O próximo, aí, observa. 7. 5. 7 mais 5. 12. Que é múltiplo de 3. O próximo, 8. 7 mais 8 dá 15. 7 mais 8, que não é aqui. 8, que é igual a 15. Tem algum outro? Se eu colocar o 9. Se eu colocar o 9, dá 16. Ah, tia, eu posso colocar o 11. Algarismos, tá bom? 11. É um número com 2 algarismos. Então, está aqui os possíveis valores. Quais são os possíveis valores? São esses. A questão pede a soma dos possíveis valores. A soma dos possíveis valores. 2 mais 5 mais 8 igual a 15, alternativa D. Certo, gente? Show? Show? Como é que está o nosso chat aí, tia Kátia? Temos aí... questão 4. Manda a questão... Não é agora. Todos aqueles que responderam errado, a tia Kátia já descartou. E aqueles que responderam correto, a tia Kátia nem considerou. Viu? Rapaz, a tia Kátia é... é, né? Vai, brinca. Brinca. Pensa que está brincando aí a partir de agora. E enche o nosso chat aí de resposta. Vai, resposta correta. Questão, desafio da tia Kátia. Qual é? Desafio da tia Kátia. Diz aí qual é. Qual é a resposta correta? Qual é a resposta correta? Coloca aí no nosso chat a resposta correta. Coloca no nosso chat, você tem 20 segundos. 20 segundos para colocar a resposta correta. Valendo. 20 segundos. Estou marcando aqui. 20 segundos. Passou os 20 segundos, acabou. Faltam apenas 7 segundos. 7 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Encerrada a participação. Tia Kátia disse que não vai considerar mais ninguém a partir de agora. Ah, tio, só me deu pouco tempo para colocar no chat a resposta. Vamos aqui, bora aqui. Ei, bora. Bora ver. Questão 4. Nós temos o número A, B, C, D, E e F, que eu só posso escrever de 0 a 5. Aí ele diz... o A é divisível por... primeiro ponto. O A é divisível por
2. Então só pode ser 2 e 4. Porque tem que ser de 0 a 5. Ele disse que o AB é divisível por 5. Então, gente, ó, o AB é divisível por 5. O AB é divisível por 5. Então pode ser 0 ou 5. No terceiro, o número. O ABC. A, B, C. É divisível por 3. Então, se é divisível, aí vamos colocar, deixa aqui em branco. O ABCD, A, B, C, D, é divisível por 10. Então, é 0. Então, aqui é 0. Então, aqui não pode. Aí, ele diz, o ABCD é o A, B, C, D, ABC, D, E. É a soma da 14. I, A, B, C, D, E e F é múltiplo de 3. Então, ó, observe que nós temos que encontrar isso aqui agora. Aí, galera, ó, A, B, C, D, E e F. E e F. Vamos encerrar. Aí, ó, observe o seguinte. Aqui deve ser múltiplo de 3. Então, vamos colocar... Para o A, eu só tenho duas opções, não é isso? Para o A, só pode ser 2 e 4. E aqui tem que ser 5. 5. E aqui deve ser 0, 0. Show? Show? Bora. Aqui. Ei. Aí ele diz agora aqui, que no último ABCDE, a soma dá 14. Aqui está dando quanto? ABCDE dá 14. Aqui já está dando 7. Para dar 14, que número eu devo colocar aqui? Que número eu devo colocar aqui? E ele diz que o ABCDE é múltiplo, ABCDF é múltiplo de 23. Quando você encontra esse número, quando você coloca, você encontra esse número aqui, ó. Certo? O 45.021, que corresponde à alternativa, olha aqui todos, ó. Ei. Alternativa é. A tia Kátia tá de olho aí, viu, ó? Já sabe. Oi. Muitos estavam respondendo o item é antes, mas aí depois que eu digitei a palavra valendo, né? Que nós combinamos aqui, depois que eu tivesse digitado a palavra valendo. Aí deixa eu ver aqui a palavra valendo lá em cima aqui no chat, para não ter confusão. Isso, né? ela vai fazer um levantamento, não se preocupe não, que ela vai fazer bem direitinho aí, vou gente. Fazer. Ó. Encerramos o nosso tempo. Um abraço a vocês. Uma satisfação estar com vocês essa tarde. Um beijo a todos vocês e até o nosso próximo encontro. Foi o ponto. João. João Pro 4. João Pro 4? É. João, você vai ter que dizer a sua sede. João, viu, João? Pro 4. Diz a tua sede aí para a tia Kátia, tá bom? Tia Kátia. Parabéns. Parabéns, João. Parabéns. Um cheiro a todos vocês. Tchau a todos. Tchau. Feliz Natal.